Olha a carinha dela, olha ali. Pelo olhar, não precisava mais nada. Olha o foco do. Aê, aqui, que deu aqui? Achei. Acabou o tempo. Tá bom. Chegou todo. Seu celular tem mais ajuste, viu? Tem mais um? A parte melhor, né? Não para. Não, a parte não parou, nada pra parar. Pode parar uma vez no mercado. Oi, Marcelo. Oi. Segurança? É, a gente parou uma vez pra tomar água. Comprei na loja de segurança ali pro mercado.